Mandaram ele ficar em silêncio, cego, pobre e ignorado. Bartimeu estava à beira do caminho. Quando ouviu que Jesus passava, ele gritou com tudo que tinha. Quanto mais mandavam calar, mais ele chamava. Então Jesus parou e chamou por ele. Naquele instante, Bartimeu voltou a enxergar. Se você clamar, Jesus ainda para por você. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, curta e compartilhe.